Meu povo, esses vídeos que vocês viram aí, tá certo? Foram o que aconteceu nos últimos dias aqui, muita chuva, falta de energia. Então esse foi o verdadeiro motivo de não sair vídeo aqui no canal. Mas graças a Deus o sol hoje abriu e talvez eu poste um vídeo hoje, não sei.